Atirando as meninas à baliza da bolsa. O alemão já apitou. O Ronaldo atira. Apira, atira. Fui ver, e é tão bom. Fui ver o jogo da seleção. Fui ver com ela. Fui ver o jogo com a Manuela. Quando joga a seleção, a enorme euforia. A cerveja até mais não, até algum perdia. Todos vamos ver o jogo e eu já não vou sem ela. Todos me chamam de tolo quando eu vou com a Manuela. Fui ver e é tão bom. Fui ver o jogo da seleção. Fui ver com ela. Fui ver o jogo com a Manuela. Fui ver e é tão bom. Fui ver o jogo da seleção. Fui ver com ela. Fui ver o jogo com a Manuela. Todos ficamos contentes e eu fico muito feliz. Ficamos mais carentes, pois joga o nosso país. É como um tiro no alvo, ver a bola na baliza. Batem palmas para o Ronaldo enquanto ela troca uma camisa. Fui ver e é tão bom. Fui ver o jogo da seleção. Fui ver com ela. Fui ver o jogo com a Manuela. Fui ver e é tão bom. Fui ver o jogo da seleção. Fui ver com ela. Fui ver o jogo com a Manuela. Fui ver com ela, fui ver, e é tão...